As palavras daquele em que se desenrolou o grande mistério da vida são enigmáticas. E o evangelista que descreveu os evangelhos guardou aquele grande mistério, como foi contado. No capítulo 17 do livro de João, ele está falando com Deus Pai, a profundidade de si mesmo, dizendo: agora não estou mais no mundo, mas eles estão no mundo, e eu vou para ti. Santo Pai, guarda em teu nome o que me deste, para que sejam apenas um, assim como nós somos um. O único nome que pode nos unir e nos tornar um é Pai. Quando você e eu descobrirmos que realmente somos o Pai, entenderemos o mistério da vida. Agora ele faz essa declaração: eu os guardei, e ninguém está perdido, mas o filho da perdição, para que se cumprisse a Escritura. Tenha em mente que essa não é uma história secular, mas uma história de salvação. Então, quem é esse filho da perdição que se perdeu? Os estudiosos afirmam que é um chamado Judas, mas isso não é verdade. Se quiser chegar perto da resposta, leia o Salmo 18, que se repete no capítulo 22 de 2 Samuel. Esse é um hino que Davi canta, louvando ao Senhor por salvá-lo da morte e da destruição. E a palavra perdição significa morte e destruição. Deixe-me pegar essas palavras enigmáticas e mostrar o que elas realmente significam. O filho da perdição é aquele que ouve, mas se recusa a aceitar a revelação cristã. O capítulo 2 de 2 de Tessalonicenses nos diz que o filho da perdição será revelado e o Senhor Jesus o matará com o sopro de sua boca e o destruirá com sua manifestação e sua vinda. Eu conto a história da salvação como eu a experimentei. Você pode negar minhas palavras ou concordar com elas. Os que me negam são o anticristo, o filho da perdição. Eles mesmos não serão destruídos, pois o mistério de Cristo se revelará neles. Em vez disso, o estado de consciência em que eles habitam será perdido para eles, porque há ninguém perdi, senão o filho da perdição. Nenhum indivíduo será ou pode ser destruído, pois ele é um filho de Deus. Ele pode cair no estado conhecido como filho da perdição. Enquanto estiver nele, negar completamente que essa incrível história seja verdadeira. Mas quando isso desperta nele e se torna verdadeiro, então ele não tem para onde ir, a não ser admitir a experiência. Se eu contar a você a incrível história e você achar que é bobagem, eu não estou preocupado, mas confiante de que isso acontecerá com você. E quando isso acontecer, o que você pensou antes não importa. E o mesmo acontece com os outros que vêm depois de você. Quando eles são confrontados com a experiência, seus pensamentos e crenças mudam. Todos serão salvos. E a única coisa que se perde é o estado de consciência em que o indivíduo vivia quando ouviu a história da salvação e não pôde aceitá-la. O filho da perdição nada tem a ver com nenhum Judas, pois é ele quem trai o segredo messiânico. Ninguém jamais pode traí-lo, além de você mesmo, pois ninguém conhece seu segredo, além de você mesmo. Judas é Judá, o filhote do leão. Ele é o único filho mencionado na genealogia de Jesus. Jacó foi o pai de Judá e de seus irmãos. Judá é quem sabe e conta o segredo. O filho da perdição não é um homem individual que pode ser destruído, porque todo filho nascido de mulher é filho de Deus. E são necessários todos os seus filhos para formar Deus. Como nos é dito no capítulo 32 de Deuteronômio, ele colocou limites aos povos de acordo com o número dos filhos de Deus. E cada criança nascida aqui é uma emanação de um filho de Deus. A palavra Elohim, traduzida como Deus, é uma palavra plural. E nos é dito que no princípio Elohim criou os céus e a terra, dizendo: façamos o homem à nossa imagem. Então os deuses Elohim desceram e se enterraram na humanidade. E nenhum filho pode ser perdido, apenas o filho da perdição, o estado de consciência que rejeita e nega a revelação cristã. Você pode questionar como um homem pode ser consumido pelo fogo, virar pó e ainda assim sobreviver. Mas eu lhe digo, todas as coisas
são restauradas à vida pela semente do pensamento contemplativo. Até mesmo a pequena flor descartada. Isso é restauração, mas eu estou falando da ressurreição, onde o filho é ressuscitado, não do corpo de carne e osso que ele veste aqui. Aquele que ocupa um corpo, sempre restaurado, é um filho de Deus passando pelo mundo da morte. E quando sua jornada termina, ele desperta de seu grande sonho de morte, pelos sinais de vida que se seguem. Agora chamando-se Filho do Homem, Jesus fala de si mesmo no futuro, dizendo: quando vier o Filho do Homem, encontrará fé na terra. Jesus está sempre vindo, sempre despertando no homem. O grande mistério chamado Natal é o início dos sinais de fé que muitos rejeitarão, como nos conta o capítulo 2 de Lucas. Quando Simeão pegou a criança nos braços, chamou isso de sinal para a queda e ressurreição de muitos em Israel, dizendo: os pensamentos de muitos corações serão revelados. Isso é verdade, pois contei a história, e alguns a aceitaram, enquanto outros não acreditaram. Mas mesmo aqueles que negam isso agora, um dia sairão do estado de perdição ao descobrir que Jesus ressuscitou neles, como seu próprio ser. Então, pelo sopro de sua boca, que é a palavra de Deus, a perdição será morta pela espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Pois a palavra não pode voltar vazia. Ela deve realizar aquilo para qual foi enviada. O Evangelho é a palavra de Deus, que realmente se tornou você, para que você se torne a palavra, enviando-se ao mundo como filhos. Deus se eleva à consciência de ser o Pai. Agora ele nos diz: quando você me vê, você vê o Pai. Como isso pode ser? Quando você me vê, você sabe que eu sou você mesmo. Você nunca verá o Pai fora de si mesmo. Se alguém vier dizendo: Senhor, aí está ele ou aqui está ele, não acredite nele, pois você nunca vai encontrar Deus fora de si mesmo. Ele se levantará em você e você o conhecerá somente quando seu filho unigênito, Davi, estiver diante de você. Então e somente então, você poderá dizer: encontrei Davi, filho de Jessé, eu sou um homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. No estado de consciência chamado filho da perdição, você não pode acreditar na minha incrível história, mas o estado será destruído pelo sopro de sua boca, conforme sua palavra se desenrola em você. Embora você tenha negado antes da erupção da palavra em você, depois de experimentar tudo o que é dito sobre Jesus Cristo, você sabe que é Ele, e não pode negar. Então o filho da perdição é o único que foi morto, o único que está perdido. Faz parte da peça. Todos os chamados, por qualquer nome, são salvos. Porque já aconteceu e continuará acontecendo, pois é dito: eu estou neles, e eles estão em mim. Santo Pai, guarde-os em teu nome que me deste. Esse nome é Pai. Eu os guardei no nome que me deste, dizendo-lhes que eles são o Pai. E eles estão se movendo para descobri-lo. Embora alguns não tenham acreditado em mim, eu os guardei, e nenhum deles se perdeu, a não ser o filho da perdição, para que se cumprisse a Escritura, que é a tua palavra. Eu disse a eles a tua palavra como eu a experimentei. Eu interpretei a tua palavra para eles e Pai. Eles ouviram. Alguns rejeitaram e alguns acreditaram. Apesar daqueles que o rejeitaram, posso dizer: eles não podem morrer, pois são meus irmãos. Quando descemos juntos a esse estado fragmentado, na sessão do Los Angeles Times Book Review dessa manhã, vários dos poemas de Robert Graves foram impressos. Enquanto eu os lia, esse pequeno versículo se destacou e meu coração saltou dentro de mim. Estas são as palavras. Se bem me lembro, agarre-se com ambas as mãos aquele amor real, que sozinho, como sabemos com certeza, restaura a fragmentação em verdadeira unidade. Oh, que revelação! Os grandes poetas são os que veem com tanta clareza, e aqueles que têm a capacidade de usar palavras, como Robert Graves, dizem isso de maneira tão bela. No mundo, o um é fragmentado em muitos, independentemente da sua pele, raça,
nação ou crença. O mundo é uma rocha fragmentada que eu vi em 1934. Naquela época eu era dançarino. O país estava em profunda depressão e as pessoas não podiam pagar para serem entretidos por um dançarino. Eu morava em um apartamento de porão na 75ª Street, em Nova York, sem saber de onde viria o meu próximo dólar. Não me desesperei, mas sentei-me em silêncio e fechei os olhos silenciosamente. Eu não estava pensando em nada em particular, apenas descansando, com os olhos fechados, observando as nuvens douradas que sempre vêm, enquanto todas as circunvoluções escuras do cérebro tornam-se luminosas. Enquanto eu contemplava aquela luz dourada e líquida, um quartzo de aproximadamente 20 de diâmetro apareceu de repente. Então se fragmentou em inúmeras partes. Enquanto eu observava, eles se reuniram, de uma forma humana sentada na postura de lótus. Assustado, eu percebi que estava olhando para mim mesmo, mas um eu contendo tal majestade de rosto e beleza de feições, que eu nunca poderia ter acreditado ser possível. Não havia nada que eu pudesse acrescentar a essa perfeição, para melhorá-la. Eu estava me olhando em profunda meditação, não como um pedaço de barro, mas como uma estátua viva. Então começou a brilhar e aumentou de luminosidade, até atingir a intensidade do sol e explodir. Eu acordei sentado na minha cadeira no meu pequeno apartamento no porão da cidade de Nova York, voltando-me para as escrituras. Eu li o capítulo 32 de Deuteronômio, da rocha que te gerou, você não se importa, e do Deus que lhe deu a luz, você não tem conhecimento. Então no 10º capítulo de 1 Coríntios eu li, eles beberam da rocha espiritual que os seguia, e a rocha era Cristo. Agora eu sei que dentro de tudo está Cristo, a rocha que nunca falha. Em 1929, o mercado quebrou e 17 milhões de homens estavam desempregados. Naquela época tínhamos apenas uma população de talvez 130 milhões. Nossas lixeiras estavam cheias, mas as pessoas não podiam pagar o imposto ou conseguir dinheiro para distribuir a comida. Em 34 eu já havia passado por 5 anos de depressão, então não estava me preocupando com minha próxima refeição ou com meu próximo trabalho. Eu estava apenas descansando, pois nessa época, comprar Paxil genérico barato para a depressão era um estado de espírito. Então, como eu fazia diariamente, sentei-me na minha cadeira e voltei minha atenção para dentro, para o meu cérebro, e contemplei o meu interior. Então, como sempre, as nuvens começaram a aparecer, tornando-se luminosas e movendo-se em uma adorável luz líquida dourada. Então veio a pedra, a imagem perfeita das escrituras, e a rocha era Cristo. Ele se formou em mim, mas eu como um ser perfeito. Todos estão destinados a ter essas experiências. Elas são enigmáticas, mas felizmente para nós, aqueles que registraram a história nos evangelhos, mantiveram o mistério nas palavras e não tentaram explicá-las em detalhes. Muitos o negarão, mas não se perdem por causa de sua negação, pois nada se perde senão o filho da perdição, a crença na destruição e na morte. Portanto, eu digo-vos, o próprio Deus está alojado naquilo que parece morrer. Ele está sonhando esse sonho de morte que chamamos de vida. Um dia ele despertará por meio de uma série definida de eventos, começando com sua ressurreição. Blake afirma que o sono da morte é de 6 mil anos. Não sei quanto tempo durou meu sonho, mas sei que quando acordei, parecia que estava ali há uma eternidade. Meu crânio estava completamente selado, mas eu tinha um conhecimento inato sobre o que fazer. Empurrei a base do meu crânio e algo cedeu, deixando um buraco por onde eu me espremi. E saí daquele crânio assim como uma criança sai do ventre de sua mãe. Então as imagens das escrituras, conforme contadas no capítulo 2 do livro de Lucas, me cercaram. Eu segurei o sinal, a criança envolta em panos, em meus braços, e vi as três testemunhas do evento. Aquelas a quem foi dito, vá depressa a Belém, onde você encontrará um sinal de que um Salvador nasceu naquele dia. Deus é o Salvador do mundo, como nos é dito, nos capítulos 43 e 45 do livro de Isaías. Eu sou
o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, teu Salvador, e além de mim não há outro. O nome do Salvador é Eu Sou. Foi Deus quem acordou quando eu acordei em meu crânio. No livro dos Salmos, Deus é instruído a despertar, porque dormes, ó Senhor. É Deus quem dorme e sonha o sonho da vida, animando o mundo da morte até despertar dentro do crânio do homem, onde entrou pela primeira vez. Isso é seguido pela grande revelação da lembrança, pois naquele dia o Filho de Deus, Davi, revela sua paternidade. Após essa revelação, você entenderá as palavras do poema de Robert Graves, que eu já citei, porque só assim você conhecerá a verdadeira unidade. Se eu sou o pai do seu filho, e alguém que você conhece além de quem fala é o pai do nosso filho, não somos um só pai? Portanto, no final, há um só corpo, um só Senhor, um só Espírito, um só Deus e Pai de todos. Um corpo caiu, sua fragmentação é a humanidade. Somos todos filhos de Deus, sendo reunidos e trazidos de volta à verdadeira unidade como Deus Pai, tendo desempenhado todas as partes, o bom, o mal e o indiferente. Seu filho revela sua paternidade quando esses sinais o confrontarem. E aí sua jornada vai chegar ao fim. É preciso alguém que tenha experimentado as Escrituras para explicá-lo. Quem teria acreditado que o terceiro capítulo de João poderia ser literalmente verdadeiro? Chamando a si mesmo de filho do homem, ele disse: como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado. Conheço essa verdade por experiência, porque eu, um filho do homem, fui levantado em forma de espiral, assim como uma serpente ardente, direto para o reino dos céus, que está dentro, como nos conta o livro de Lucas, como o templo de Deus vivo. Meu corpo se divide de cima a baixo, e eu, o Filho do Homem, subo naquele estado celestial. Enquanto reverberava como um trovão, todos no universo experimentarão o mistério que estamos prestes a celebrar, chamado Natal. Esse não é um pequeno dia que aconteceu há 2000 anos. Está sempre acontecendo, pois é a vinda de Deus despertando dentro do homem. Se ele não estivesse em você, você não poderia respirar. Assim ele mata o filho da perdição pelo sopro de sua boca e o destrói por sua aparição e sua vinda. Deus Pai está dentro de você, emanando a roupa que você está vestindo. Ele se apega a isso e você, por sua vez, apegue-se a Ele, até que um dia você aprenda a amar apenas um ser e veja esse ser refletido em todas as coisas. Segure-o. Seu nome é Eu Sou. Ele ama a sua emanação e se apegará a ela, e todos vão se tornar um. Então ele acorda usando aquele rosto individualizado, que é perfeito. Eu te encontrarei na eternidade e te conhecerei, mas para toda a identidade de pessoa haverá uma descontinuidade de forma, uma forma que é gloriosa além do sonho mais selvagem do homem. A forma é todo poder, toda sabedoria e todo amor. Nós descemos propositadamente a esse mundo para realizar esse fim. Espero que quando você se reunir no dia de Natal para comemorar com sua família e amigos, vocês se lembrem do que isso significa e saibam que todos os presentes terão essa experiência. Eles também vão despertar para ser Deus o Pai. Isso eu sei. E porque há apenas um Pai, e Ele é um com todo mundo. Todos os irmãos retornarão, e ao retornar, serão Deus Pai. Pois foi o prazer e a vontade de Deus dar-se a todos os seus filhos. Então, quando todos voltarem, eles serão o próprio Deus. Agora vamos entrar no silêncio.